Educação financeira é o tema da Quarta Nobre desta semana. Confira o convite do palestrante Fred Batista Ribeiro. Olá, meu nome é Fred Ribeiro, eu sou corretor de imóveis como você e especialista no mercado financeiro. Eu vou palestrar sobre educação financeira, cujo mote será como você pode lidar melhor com o dinheiro a fim de você tocar sua profissão com tranquilidade. Aguardo vocês na minha palestra pela Quarta Nobre e também ao vivo pela TV Cresce. A transmissão da Quarta Nobre acontece sempre às 18 horas e 30 minutos. E você assiste pela TV Cresce, pelo Facebook e também pelo canal do YouTube. É só escolher. Música.